Vambora, rapaziada, eu sou o líder, tá? Vocês têm que me seguir. Quem falou aí? Eu sou o líder, cara, vocês têm que me seguir. Quem é tu? Eu sou o líder, vai. É o Zé Brinquita. Ó, vai um meio, vai um A. O restante vem proteger eu aqui, que eu sou importante. Então tá bom. Barreira esse meio aí, pronto, mano. Não, primeiro eu tô sem barreira. Cara, peraí. Geral A? Tô virando então, tá? Geral. Entraram já? Entraram não? Não, tô na esquerda. Tô quase. E ouro no meio. Spike no chão, A. 55 da Sky. Aqui comigo. 55 da Sky. Avança aí, avança A. Avança vocês aí, meu irmão. Matheus. Maroto atrás da caixa. Spike tá comigo, viado. Tu tem um egg? Acima e avante. Tem gente ali. Ele come. Último jogador vivo. Caralho, tinha dois. Vamos lá de novo esse cara. É essa, tá todo lá dentro. Tá vindo o Chico. Resta um inimigo. Boa, meter. Restam 30 segundos. Tava foda. Avança, Spike tá comigo, mano. É isso aí, pô, é isso aí, olha lá. Matei a cópia. É, um ponto é muito. O bicho falou que sabia jogar com o que jogou a molotov pra jogar a bang. Agora, né? Eu falo pra você, é a primeira do dia, hein? Inimigo no meio. Meu Deus, quem tá cavando aqui, hein? Puta que na moral, mano. Meu Deus, viado. Paga a boca. Entrou, jogador vivo. Ou seja, princesa. Olha, vê só. Vamos comprar barreirinha. E barreira meio. E você vai passar. Não, segundo, mano. Pera aí. O segundo não é forçado, mano. Deixa o cara pensar aqui. Magistral. Eita, filho da puta. Caraca. A poluição sinal do caralho envolvido. Não vou mudar todo mundo. Ó, quem vai. Quem foi A vai B, quem foi B vai A. Faz um rodízio aí, ó. Não sai não, B. Eu não entendi, mano. Vai avançar. Vai, você vai. Mas porque eu tenho TP pra voltar. Inimigos B. É aqui. É B então? É B, eu posso ir B ou fico na A? Não, continua aí. Tem gente aqui ainda. Inimigo no meio. Spike no chão. Spike meio. Todo mundo meio, mano. Marcando. Já era. Inimigo abaixo. 84 na Sky. Tá na meio. Tá lá no fundo, ó. Vem ali. Bora lá. Mesma coisa, hein, meus queridos. Fala lá pro seu pai que eu não quero dinheiro. Mentira, fala que eu quero sim. Tamo junto, Jet. Lembrando que a gente não ataca, né? Defende só. Tem onde eu marquei. Por que tá tendo todo mundo? Mira meio. Deixa que eu chame. Tô quebrando o meio aqui, acho que é meio. Quebraram já. Vem aqui no meio. O TP aí. Tô cego. Vem aqui no meio. Puxaram mesmo. Tá, tropa. Tá. Entraram o A. Ele entrou em meia linha. Se ferrar, mano. Spike plantado. Mercado, bicho. Um jogador vivo. Pra aí, bicho. Errado. Teleporte pronto. Aparece aí, Elton, no meio. Tá o freio. A bomba. Sai daí. Tá todo mundo na tua esquerda, otário. Aí, parceiro, anima nós, quero ouvir. Ah, seja, peraí, dá meio. Eu vou segurar a B, aí fica três na A. Aí um marca aqui, ó, do jardim, ó. Entendeu isso? Eu fico na A aqui, então. Eu tô já no jardim. Pegar esse cara aqui, mano, nem sei jogar dessa porra. E não dá cara não, rapaziada, deixa eles tentar entrar. Vai fazendo as smoke aí. Quanto certo, tá de boa, não precisa nem saber. Caralho, mano, se eu tivesse... Ela vai querer entrar aqui. Quem é o próximo? Barreira, meio. Sente um homem, jardim, pode ir. Yoro tá comigo. Yoro tá comigo. Ele tá aí mesmo, irmão. Tá dentro do bomb já, mano. Me ajuda, mano. Todo mundo foi atrás do homem, ó, que eu passei a calma. Eita. Ó o homem costa. Yoro tá dentro do bomb. Mercado aí, ó. Spike plantado. Resta um inimigo. Direita. Yoro tá direita. Usa aí, Zé. Explode eles, mano. Resta um, seja. Eu morri dentro do bomb. Defusa, na tua direita, Zé. Boa. Isso, boa. Copa uma OP pra mim, cara, por favor.
comprar nada. Tá achando que eu tô liso? Fica perto da C, da Jet. Se ela morreu, rouba o PT. Matou a copa. Boa, Zé. Gira pra aqui não. Bocaram aqui, Zé. Bocaram na onde? Aqui, ó. Tem meio ainda, pô. Varanda. É porque tem meio, pô. Tá contigo, maninha! Boa, boa. Calma, só segura aí. Mercado. Só segura, assim. Tá contigo, mano! Fazer a boa, Vielto. Tu ouve? A torre tá me pegar, mano. Filha da polícia! Ah, não. Personagem de filha da puta do cara. Céu. Último jogador vivo. Aí, Céu. Segura. 74 tá aqui o Joy. E o Yoro tá meado também. Restam 30 segundos. Spike plantado. Boa. Tá meado também a Killjoy. Pega. Puxa. Olha isso, Elton. Jogou bem. Tu viste que bugou meu bagulho? Eu vi. Sei lá, que negócio alma, sem força. E o caramba, boy. Matei 3 e não veio um dinheiro pra mim. Mais um B. Tá pegando que tava bem aqui, mano. O cara pegou o B, tá tropa. Quem for abrir meio aí, presta atenção. Tá pegando uma kill aqui pra pegar minha ult. 101, homem. 101, homem. Meio. Mospe! Quem é o próximo? Filha da mãe. Leva tudo que era, roubou aqui e esfazou. Ah, Elton. Inimigo no ar. Boa. Olha pra isso, bicho. Tem em cima do céu, Elton. Na tua reta aí, na tua direita, Elton. Vai ter um. Prioro. Tá aí ele em cima. A última vez que eu ouvi. Olha aí, ó. É que pariu. Um cara ordinário. Essa pistola sai boa de longe. Bora fazer um rodízio. Ele tava com as pecas, não, velho. Tava na arma pra ver. Eita, não tem nada. Fazer um rodízio, né, mano? Pra ver se dá uma diferença. Eles estão muito mortos. Ô, Zé, se não vier ninguém aí, tenta pegar o cara costa aqui, ó. O homem vai tá lá de Alpi, boy. Não, parede não, vocês. Pera aí. Parede agora. Vai, faz isso que eu te falei. Ai, que barulhinho. Tem alguém aí, Zé? Tem. Botaram o robôzinho aqui. É que não. Segura aí. Botaram o robôzinho. Mas rodou todo mundo. Não, o Gico tá lá, né? Tô ouvindo barulho aqui. Mentira, rapa aí. Um tiro, DP e morri. Não, caralho, tu é Deus, assiste. Resta um inimigo. Boa. Spike no chão, meio. Matar ele. Não abraça. Você tem uma bala nele. Restam 30 segundos. Spike, marca Spike, já era. Tá na onde ele? Olha o Geek, onde tá? Tá à direita aí, Otário. Olha ele, tá aí reto. Tá à tua direita aí na fumaça. Pega a Spike dele, Geek. Ah, Spike não, é o P. Tá na onde? Ele tá na base dele, boy. Pode ir. Olha aí, ó. Pega o P dele. Pega o P dele agora. Meu sonho. É muita nossa. Porra, como que pegava o P? Falou tudo, bom conta. Mesmo esquema, vocês parem da noite. Deixa eu pegar um puta ali. Fechou. É o um tiro. Sou bom. Não, vocês não abrem. Não sei, meu Deus, me matou. Tem bomb já. Cuidado do jardim, é, mano. Ai, meu Deus. Ai, não, meu Deus. Feixe. Plantaram bomb. Boa. Eu tava cravado. Tá costa, embaixo. Yoro costa. Não morre pra ele, não. Só recua, só recua. Spike tá aí. Embaixo do bomb. Tá embaixo do bomb, boy. Mete bala aí embaixo do bomb. Mete bala embaixo do bomb aí. Não, calma. Ele sabe que tu ainda não. Oxi. Resta um inimigo. Boa. Vai, Geku. Tá dormindo, é, Geku. Cadê o teu? Tô viajando, viado. Joga o teu aí, Geku. Põe por cima, joga o teu aí. Põe por cima, Geku. Joga o teu aí. Ué. Tá na onde ele, cara? Marca aí. Caralho. Marca na onde ele tá. Diz, achou um alvo. É isso. Vai, ruxa, tá marcado. Filha da puta! Não, segura. Essa ativa. Restam 10 segundos. Ele tá aí contigo, boy. Ele tá te vendo. Direita. Batira. Não, deu tempo não. Pô, ele jogou demais. Né? Pega o dele. Pega o P. Cara, eu não vi. Bicho, jogou muito, velho. Jogou um dá o P. Ah, não, velho. Eu não ouvi no extraordinário, tá? Ah, eu daí, gente. Cara, hein, mano. Ele jogou muito, velho. Esse bicho jogou muito, boy. Porque ele escutou a arma carregando. Vou tentar pegar um aqui na pista. Ele roubou, hein, mano. Eu vou olhar pra direita. Apesar que eu já sabia dessa minha posição, não vou abrir mais, não. Talvez seja aqui. Tô ouvindo muito B, mano. Tem D, tá? Olha esse cara, onde tá? Peraí, tá aí. Atira lá, tá tudo lá. Tá tudo aí. Tem meio. Boa. Lá vai. Plantando A. Plantada. Ei, bicho, esse ouro, o jogo, ele deu um pulo, Elton. Juro por Deus, boy. Parecia que ele tinha o pulo da Jet. Não tá vivo? Não. Ah, ele tá falando pelo Discord, né? Ele tá falando normal. Olha, parecia, Elton, que ele tinha o pulo da Jet.
Resta um inimigo. O último jogador vivo. Vai. Pode matar. Não, só mata agora. Vai dar TP. Não, ele tem mais não. Eita. Se ele jogar, Costa. Desarma, estranho, vai. Jardim, porra. Falei, pô. Ih, porra, me deu OP também. Boa! Fique em pé, finalizador de bicho. Tá no passo. Os caras tá. Eu vou em uma A, hein? Você garante de B, Sei? Fica, me faz acontecer. Meu Deus do céu, minha vida. Cura ele, Seiji. Abre não. Quero ver. Encosta aí, Seiji, que eu vou beitar pra tu. Encosta aí, que eu vou beitar pra tu. É mentira, esse senhor é mentiroso! Eles não vão correr atrás de mim agora. Fica aí. Eu vou beitar. Fica aí, não mexe não. Escai comigo. Resta um inimigo. 139. Escai comigo. Spike no chão. Dá um tiro ela. Ela vai querer. Vem, beitei. Só vem. Tem... Escai 48. Meu Deus, ajuda aqui, mano. Na moral, boy. Para, porra. Poxa, Xel, tu tá doido. Não, mano, tô, bicho, tu não viste agora, não, foi? Vi não, eu cheguei agora. Tu viste o quê, ô? Mano, eu matei o Yuro, é meia hora, bicho. Eu só dando uma olhada nas caras, com 5 de vida. Me ajuda, ninguém chega. Relaxa, pode, vai estar com os caras, pô. Boa. Não, mano, não tem como tu tá, não, boy. Última rodada antes da troca. Bora pegar mais armas. Relaxa. Eu acho que os caras tá. Última rodada antes da troca? Isso. Ô, Brodin. Explode eles, morre. Quem aqui, rapaziada? É melhor fugir. Sem carga. Lá vai, fogo! Me matou, ó, com a bazuca dela. Merda! Entraram, ó. Spike plantada. Caralho! É por aqui, Seiji. Nem vi que tava saúde. Tem gente aí. Quem é o próximo? Puta! Jogador. Meu Deus, tá com dois céus. Eu odeio esse ouro. Tá dois céus, velho. Doente essa bola aí, velho. À direita. Mirada. A bala mansa. Agora não é ganha. Agora, irmão. Ganha. Obrigado. Ganha. Vocês vão ver o que é. Quem joga. Bora fazer um fake logo na primeira? Alguém faz barulho na B, nós entrar. Só que é pra entrar no shift, cara. Eu vou ver. Vai lá com ele. Ninguém entendeu? É fake. Espera os caras fazerem um barulhinho lá, nós entra aqui gostosinho, daquele jeito. Só que eu não tá ruim, não. Se brincar, deixa um safado até vir andando aqui, pra nós pegar ele. Vai lá com eles, eu faço aqui. Não, mano, é que eu tenho TP, eu dou um tiro e saio, pô. Anda no shift, faz barulho aqui não, gente. Lançando fumaça. Espera eles virem, não. Espera eles virem. TP do... Quase tá aqui. Homem tá jardim, homem jardim. Lá, Dizzy! Lançando fumaça. Cima. Que joy mesmo. Que joy tá mesmo. Vai, aqui. Wingman tá plantando. Boa, quebrou. Pede aqui. Spike, valeu, amigão. 12 de vida, que joy tá aqui. Resta um inimigo. Ela tá aqui, ó. Jardim. Magistrado. Vem comigo, Elton. É isso, cara. Cara. Se faz. Recarregando, volta pra cá! Mesma coisa, Keiko. Mesma coisa, Keiko. Eles já estão ligados, você tá fazendo um fake, mas você quer ir, né, vai. Meu baião! Mesma coisa, hein, gente? Coração! Quem vem aqui, ó, quem vem na A, dá cara não, gente, dá cara não. Deixa eles virem primeiro. Abre fogo. Fica pra trás. Quem puxa é o Zé. Anda no shift, sei. Dá cara não. Massa ativa. Bom, olha esse lado aí. Tão um tiro. Boa. Tá vindo. Eita. 80k e 40 homens. Oxi, vocês já estão aí. Piro, só tem 3 caras aí. Entra aí, pô. Olha esse cara. Deixa ele matar ninguém, não. Tem 3 e meio comigo. Bobo. 101 homens. Vocês não tem parede, tem não, né? Oxi, comprou não. Oxi, era pros caras entrar. Entra. Era pra vocês, hein? Não, virar. Boa. Meu Deus do céu. Último jogador vivo. FDP. Spike no chão, lado atacante. Tô com Spike. Lascou sozinho. Tá vindo atrás. Tá na esquerda aí, já. Nossa, tá aí já. Restam 30 segundos. Olha, ela. Ei, Elton, eu vou narrar o que é que vai acontecer com ela. Não. De caralho? Caralho. Essa é absurdo. Aí pode.
Irmão, esse ouro, ele é chato. Ó, viu? Não adianta nem fazer fake, não. Bora geral entrar na B, mas eles entrar rushando. A gente tem que jogar. Vou aí, até mano. Botar uma dozeira aqui, ó. Pau, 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 pau. Entrar não, rushando. Não, B dá certo, não. B dá certo, não. Que joy tá aí, pô. Que joy, meu. Então, bora, então bora geral entrar. Pra parede, vocês conseguem entrar, pô. Bem ali. Geral entrar meio. O que vocês acham? Bem ali. Entrar pelo meio. Eu vou entrar por aqui, que eu vou subir ali. Nós tem que rushar, rapaziada. Geral vai, entrar meio. Vamos. Vai. Entra meio correndo. Isso, espera aí, não sobe também. Todo mundo aqui. Caralho, 110 vai cair. Último jogador vivo. Eu matei o meu, boy. Era pra todo mundo entrar junto. Essas armas são ok. Sai, Patê. A trash tá pronta. Tem uma, boy. Que cegadeira. Calma. A gente tá na frente. Seiji, pega olha essa orbe. Olha a costa. Seiji, pega a orbe. Seiji, pega a orbe aqui, ó. Carregando. Maninha. Bora virar. Aqui. Vai virando. Aqui. Meu Deus do céu, na moral, mano. Carregando. Eu tenho que jogar de pin. Cai, até. Na esquerda, na bateria. Bora virar com tudo agora. Finge que vocês vão virar que eu fico aqui com o parceiro. Não dá tempo mais virar, boy. A gente tem que vir aqui. Planta Spike, Wing. Minha vida. Tô fodido. Spike plantada. Entrando, tá contigo, mano. Ô, boa, não dá cara pra ele, não. Tá aqui. Por onde a gente veio? Joga o teu E lá, Gui, pra pegar. Boa. Roubei a Odin do safado, queria pegar a loja de costas. Meu poder não deruda e você receber. Geral B, continua na A. Bora esperar pegar um aqui. Sem a gente avançar. Ó, sabe o que eu acho? Que todo mundo tinha que ficar aqui, ó. Pronto, a gente fica aqui, ó. Aqui, ó. Então. Ninguém anda, ninguém mexe, ninguém faz nada. Nós vai matar fácil. Todo mundo na paredinha. Confia. Não vai, velho. Que é isso, cara? Não confia, vai dar ruim. Ninguém avança. Tem meio. Ninguém avança. É assim. Boa. Bora ainda. Vai olhando costa aí. Eu tô olhando costa. Já esmocou. Tem meio. Olha que vocês estão querendo acertar aqui o smoke. Me levou, safado. Pega o Odin, pega todo mundo. Pega o Odin. Bora. Estimulante aqui. Menos um. Bora, rapaziada. É isso a porra dela. Bora. Vai, planta. Corta. Costa. Resta um inimigo. Ok. Uma pausa. Eles queriam de Odin. Vamos todo mundo de Odin, rapaziada. Eu tô nem aí. Tô nem mesmo, ranqueada, rapaz. Tá tirando? Geral B, vamos. Eu sei que vai dar certo agora. Não, mas na A o povo já tá manjado. Cê é louco, bora geral. Então vocês fingem que vão e eu fico aqui. Vai. Finge que vai aí que eu fico aqui. Eu vou ficar quietinho. E aí, será que ela pode virar pra mim? Quietinho, fica tranquilo. Eu tô escondido, gente. Pode ficar tranquilo, tô escondido. Dá cara não agora. Vai todo mundo dar cara, tô nem aí. Mata ela, boa. Bora! Seja, vai ter outro, né? Pega a Orbe, Seja, vai ter outro. Na lata. A trash tá pronta. Boa, me salva. Sua missão não acabou. Calma. Bota meu TP. Vai. Bora! Wingman vai plantar, Spike. Gasta um inimigo. Bora! Spike rolando. Valeu, amigão. Pega o Lego de Seja. Tá aqui. Seja, tem que pegar o D. Não, tá não. Ali, pô, você boa. Ganhou. Sabia, rapaz. Eu tinha intelecto, certeza. Agora geral A. Pega a bomba, Lang. Será que seu tal pega alguém? Você, cara, você acha que eu não lembro? Eu lembro. Você acha que eu esqueci? Eu não vou pegar aqui. Eles estão muito mortos. Compra, Jéssica. Tá divertido. Tudo bem. Espera dar cara primeiro, relaxa. Espera dar cara. Fez barulho, filho. Agora bora dar a cara ordinária. E aí? Calma aí que eu vou voltar pra passar. Tá contigo, mano. Olha ele aí. Ei!
Eu confundi demais. Mas tu tem que entrar ele, hein? Spike no chão. Porra! Cara safado, ordinário, aí. Quem que prendeu? Quem que prendeu nós? Foi eu. Tô com a espada, teleporte pronto. Puta que pariu, foi eu. Desculpa, cara, eu perdi das duas. É, foi eu. Entra, tropa. Eu fui prender o... Cala a boca aí, porra. Planta. Olha embaixo do céu aí. Fui prender o cara, mano. Olha embaixo do céu aí, por favor. Caralho, e tem como prender o teu amigo, velho. Cala a boca aí, meu irmão, porra. Tu vai deixar eu jogar? Que pariu, velho. Tu vai deixar eu jogar, pirra, na moral. Ô, mano, o cara, ele, sim, tá ligado, irmão. A ult dele, que o boneco dele se andando, então... O jogo não é só bala não, é chutar também. De boa? Tomara, tomara. Caraca, eu bati com o parceiro. Prendeu eu, pô, foi mal aí. Eu prendi o cara, velho. Deixa aquela paredinha marota de novo. E aí, tropa, por onde? Ah, vamos gerar o A, B, né, vamos gerar o B, daquele jeitão, de Odin sapecando. Bzinha gostosinha, né, tá ligado? Ai, que lindo. Calma, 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 calma. Joga teu gelinho na ponta. Shift, shift. E tem uma nega de uma mirada direto. Lá vai fogo! Ganhei de novo. Caralho. Spike no chão. Caralho. Inimigo meio. Bora, seis. Carreta criada. Caralho, que safado. Spike. Armadilha destruída. Costa, costa, costa. Caralho, tem um TPB aqui, ó. TPB aqui. TP. Inimigo abatido. Aí, TP. Costa! Acho que... Boa! Ei, Elto! Ei, Elto! Ei, Elto! Ei, Elto! Os caras devem estar putos! Eu vi o que eu fiz agora! Vocês viram o que eu fiz agora? Eu vi, pô! Caraca, eu vou voltar em todo mundo de novo! Você é louco, cachorro, agora, véio. Eu rutei pro atrás, eu peguei... Partida de louco. A resultou na seja, eu peguei um chip acima dele e matei. Ei, geral no shift aqui, hein? Geral no shift na. Espera ele dar cara primeiro, que ele sempre dá. Eu tô duas armadilhas. Tô com o Dim, bicho, tô com o Dim ali, cara. Então, tem dinheiro sobrando. Olha aí que eu olho o TP aqui. Que já passou meio. É, Jorge? Tô na sua cola. Inimigo no ar. Boa, Seiji. Recarregando. Eita, caralho, mas tem a porra da pig aqui, velho. Estimulante ativo. Boa, Elton, boa, Elton. Boa. Elton, bora, bate, safado. Aqui. Melhor rodar bem, não. Elton, tu joga, Elton. Tá aí. Foi sem info, foi sem info. Puta que pariu, deixa plantar. 30 segundos. Salva o bichinho. Deve estar dentro do bomba esse safado. Inimigo no ar! É o que tu joga. Deixa quem é isso, pô. Meu Deus, calma, tropa. Tá céu, tá céu, tá céu, tá céu. É melhor fugirem. Ai, fodeu, hein? Nunca tenho, Seiji. Nunca tenho aqui, ó. Boa, Seiji! Mais pro canto, Seiji? Bota a arma pra fora, mira pra fora, isso. Já tá. Quebra, Seiji. Quebra, aproveita, beitou ele. Ele vai querer um chaneiro pra matar. Não. Calma, Seiji. Boa, Seiji, calma. Ai! Não faz não. Eu tenho tempo. Dá não. É o macaco. Agora eu vou de Odin. Ah, tem mais dinheiro. Tem mais dinheiro pra ir de Odin. Eu compro. Alguém compra pra mim, por favor. Graças. Vamos gerar o B, gente. Confia. No shift aqui, rapaziada. Todo mundo no shift. Gostosinho. O que vocês acham de você tá em meio? Acho que me tá bom. Calma. Foi barulho não. Vem ali. Meio pra entrar B. Vamos. No shift. Eu tô varando aí. Calma. Ai, meu Deus. Levei dois. Vem aqui. Lá do morreu. Último jogador. Ai, caraca. Spike no chão. B. Palhaçada essa porra aí. Ai, meu Deus. Eu não quero entrar nessa porra. Confiei muito. Já, tem que ser agora, hein? E aí? B de novo, né? Uá, bora! Eu ia. Mesma parada aqui. Bora esperar alguém errar. Eu quero ver se o safado vai usar o TP aqui. Que eu fico esperando ele, ordinário. Enjoy tá de OP, não bota a cara mesmo. Tá contigo, maninha! Tá tudo aí, safadaiada. Não, tropa. Calma. Já foi. Recarrega. Quem é o próximo? Recarregando.
Virar, rapaziada, bora virar. Vocês acham? Bora virar, bora virar. Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Entra dentro da smoke, entra dentro da smoke, peraí. Yuro tá por aqui, Yuro. O homem. Aqui, ó, costa, rapaziada. Spike no chão, lado atacante. Caraca, cara, eu tô em mim, mano. Que bandeira. Tô com a espada. Cura, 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 cura. Cura, cura. Aí, estou aqui. GG, mano. Recarregando. Pronto, tá, pô, ninguém é. Ah, então bora, bora, bora comigo. É, ele vai estar na B, vai estar na B de UP. Cuidado. Planta. Tá bem não, tá bem não. O bagulho dele tá... É, ele vai estar na B não. Spike plantado. Valeu, sem ser discutido nela, Elton. Tu vai pegar a galera reto. Boa. Que partida maravilhosa, rapaz. Boa, rapaziada. Agora eu vou dormir com a meu... É nóis, agora. Vou jogar um Firelightzinho agora. A gente jogou muito, mano. Você é louco, 1 milhão, pô, Jodin. Eu ficaria puto, né? Mas não é eu. Você é louco. Olha a Sato, você obrigado, deu uma vitória depois de meio de duas derrotas. Beio, boy. Rapaziada, nós estamos juntos.